Olá, muito boa tarde. Bem-vindos outra vez ao nosso programa, ao vosso programa, a Nossa Vida, a Nossa Fé, onde tentamos refletir sobre as leituras da Palavra de Deus deste domingo e, sobretudo, para que essas leituras, essa Palavra de Deus, seja vivida nas nossas vidas. Uma vez mais, aqui com o casal de José e Ricardina Gomes. Ou é Ricardina e José Gomes? Tanto faz. A gente já está junto há 50 anos, não importa o que vai à frente ou o que vai atrás. A gente quer estar juntos. Isso é muito importante, então. Yeah, mas o homem é sempre a cabeça da casa, não é sempre. Então a José e a Ricardina Gomes. Mas é para que leve na cabeça primeiro, não é? Como vai à frente. Yeah. Sim, mas o homem é a cabeça da casa, mas a mulher é o pescoço. E muda o ombro onde ela quer. Ah, é? Aí é que é o problema. Oh. Nem todos mudam. Alguns são muito teimosos. Oh. Ou são teimosos ou ainda há homens por aí. Ainda há homens por aí. Ah, seu padre. Eu acho que isso é... Bem, vamos mudar de assunto. Vamos mudar de assunto. Sim, sim. Está como o homem das batatas. Como é isso, o homem das batatas? O senhor padre, na igreja lá nos Açores, um dia disse... Acho que foi em São Miguel. Ele disse, aquele homem que disser que é o homem que manda, não, manda na sua casa e dou-lhe um saco de batatas. E um senhor lá muito com ele disse, eu comando. E ele foi lá e quando acabou a missa, disse, senhor padre, eu a comando na minha casa. Trouxeste o saco? Trouxe. Ele trouxe o saco. Ah, homem, mas então eu disse um saco de batatas, tu trazes-me uma saquinha dessas? Ah, bem que queria trazer, mas a minha mulher não deixou. Portanto, é difícil. Ah, mas isso foi em São Miguel? É, isso em qualquer parte. Não, acho que acho que os homens são todos iguais em toda a Isso foi em São Miguel. Se fosse na terceira, eu acho. Eu acho que eu tinha encontrado três ou quatro. Os homens na terceira são mais mandões. Não. É, eu acho que sim. Bem, vamos então ao Evangelho deste domingo. Décimo sétimo. Então vamos pedir aqui. Eu vou ler. O senhor já vai então fazer a leitura. Leitura do livro de Gênesis. Naqueles dias, disse o Senhor, o clamor contra Sodoma e Gomorra é tão forte, o seu pecado é tão grave, que eu vou descer para verificar se o clamor que chegou até mim corresponde inteiramente às suas obras. Se sim ou não, hei de sabê-lo. Os homens que tinham vindo à residência de Abraão dirigiram-se então para Sodoma, enquanto o Senhor continuava junto de Abraão. Este aproximou-se e disse, irás destruir o justo com o pecador? Talvez haja 50 justos na cidade. Matá-lo-ás a todos? Não perdoarás a esta cidade por causa dos 50 justos que nela residem? Longe de ti fazer tal coisa, dar a morte ao justo e ao pecador, de modo que o justo e o pecador tenham a mesma sorte. Longe de ti, o juiz de toda a terra não fará justiça? O Senhor respondeu-lhe, se encontrar em Sodoma 50 justos, perdoarei a toda a cidade por causa deles. Abraão insistiu, atrevo-me a falar ao meu Senhor. Eu que não passo de pó e cinza, talvez para 50 justos faltem 5. Por causa de 5 destruirás toda a cidade? O Senhor respondeu, não a destruirei se lá encontrar 45 justos. Abraão insistiu mais uma vez, talvez não se encontrem nela mais de 40. O Senhor respondeu, não a destruirei em atenção a esses 40. Abraão disse ainda, se o meu senhor não leva a mal, falarei mais uma vez. Talvez haja lá 30 justos. O senhor respondeu, não farei a destruição se lá encontrar esses 30. Abraão insistiu novamente. Atrevo-me ainda a falar ao meu senhor. Talvez não se encontrem lá mais de 20 justos. O senhor respondeu, não destruirei a cidade com atenção a esses 20. Abraão prosseguiu, se o meu senhor não levar a mal,
falarei ainda esta vez. Talvez lá não se encontrem senão 10. O Senhor respondeu: em atenção a esses 10, não destruirei a cidade. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Isto é que é pedir. Bem, eu acho que nesta pequena leitura notamos que parece que é Abraão que está a negociar com Deus para que Deus não castigue esse lugar chamado Sodoma e Gomorra. Então até parece que temos aqui um Deus vingativo, um Deus duro, de que como está inquieto para destruir aquela gente, e é Abraão que tem que estar aí a negociar, a pedir, a interceder, por essa gente. Daquela cidade, parece. E também parece que é ele que tem que recordar a Deus, que ele é um Deus de justiça, que é um Deus de compaixão. Parece que é Abraão que tem que recordar a Deus quem ele é para não trazer esse castigo a essa gente. E digo parece, porque não é. Porque o que é que nós sabemos de Deus? Nós sabemos que Deus é compassivo, é misericordioso, Deus é amor, Deus é bom. Então Deus não castiga, Deus não destrói. Mas assim parece a leitura. Então, talvez podíamos pensar em coisas da vida, como por exemplo, em casa, um casal e os seus filhos. Muitas vezes os filhos pensam que os pais são maus, uhum, que não são bons. Querem castigar. Que castigam, que não me amam, que não me deixam fazer o que eu quero, que só quero fazer uma coisa boa, não vou fazer nada mal, e agora meus pais não me ajudam, não me confiam em mim. Às vezes os filhos pensam isso dos e pais. Saem até de casa. Não querem e saem de casa. E muitas vezes são depois deles saírem de casa e terem as suas próprias famílias, é que aí começam a dar o valor. Dar o valor e ver as coisas como realmente eram. Então, da mesma maneira, Deus não queria castigar essa gente. Deus era esse Deus de amor, esse Deus de misericórdia. É o mesmo Deus do nosso Senhor Jesus Cristo. É o mesmo Deus do Antigo Testamento. Então, o que muda aqui foi essa maneira de apresentar esse Deus de uma linguagem que aparentemente parece ser uma coisa que realmente não é. Então, Deus não queria castigar, Deus não castiga, nós é que nos castigamos, as nossas ações têm consequências. E mesmo assim, existe na Terra pessoas que estão a interceder, a pedir pelos outros. Isso é o que Abraão estava aqui a fazer, estava a pedir a Deus, mesmo pelos maus, estava a interceder pelos outros. E vemos essa maneira como Deus, neste intercâmbio de palavras, como Ele está sempre a fazer os possíveis dos possíveis para a nossa salvação e para salvar até aqueles que nós podemos chamar dos maus. Eu acho que é por aí que nós vamos entender muito melhor esta leitura. E também nessa leitura. É uma boa maneira de entendê-la. Mas também nessa leitura eu tirei por mim a ideia, inclusive nos retiros, e às vezes falando com um sacerdote católico, a gente vê, e você sabe muito bem que muitas pessoas, já da minha idade, eu fiz 78 anos ontem, não é? Parabéns! Muito obrigado! E ele diz, este mundo está tudo de cabeça para baixo, estão muito desanimados, sem esperança. E eu tenho visto padres a falarem com as pessoas que devem ter muita esperança. Mas isto está, os valores morais, os valores de cada própria pessoa também na vida cotidiana da vida, perderam-se e tal. E eu vejo assim a ideia do sacerdote a dizer, não, há certas coisas que estão demasiado imorais. Isto é real, não é mentira. Mas temos que ver que Deus é tão bom que Ele deixa toda a gente, tanto aqueles que seguem uma certa disciplina, não é? E outros
que não a seguem, que Deus quer todos, a todos nós. Eu vejo este ponto aqui, quer a todos nós. Porque no caso de Sodoma e Gomorra, era praticamente a mesma coisa. Deve ser, havia lá 10, havia lá 30, se havia lá 50, Deus não ia destruir Sodoma e Gomorra. Esta que é. Parece que havia poucos. E os poucos que haviam queriam até matar os... Era, mas imaginam a força que não tinham esses poucos. Esses poucos, a força que não tinham para equilibrar a coisa para os outros. Talvez nós podemos pensar o mesmo do mundo de hoje. O mundo de hoje que tem tantos problemas, tantas coisas a correr mal, tanta imoralidade, tanto assassino, tantas coisas que são completamente contrárias a Deus, à vontade de Deus, e podemos pensar, mas porquê é que Deus não destrói tudo isso? E até às vezes podíamos pensar, pois isso seria o mais fácil. O mais fácil seria Deus destruir toda a humanidade. Mas sabemos que isso não é a maneira que Deus quer, isso não faz parte da natureza de Deus. A natureza de Deus não foi destruir. A natureza de Deus é dar uma nova oportunidade, é salvar. Então é que nós, quando nós pensamos em Nosso Senhor Jesus Cristo, Nosso Senhor Jesus Cristo veio ao mundo para salvar o mundo, não para destruir, não para condenar o mundo. Ele pedia ter destruído o mundo já naquele tempo, ou muito antes, mas não, Deus não quer destruir, quer salvá-lo. Eu comparo Deus nesta como um pai. Um pai que ama, não quer ver seu filho na imundice do mundo. Porque o mundo é uma imundice. Se a gente for fora do espírito, digo, as coisas materiais. Tanto o dinheiro demasiado que faz estragar. Tanto o poder, o sexo, as drogas. Enfim, tudo que há contra a saúde e as coisas divinas. Se um pai e uma mãe são contra eles... Pois é a mesma coisa que está aqui a dizer, Senhor. A gente quer que o façam bem, eles querem que ele vão para o caminho do bem, mas eles não vêm. Portanto, eles têm que sofrer, eles têm que dar a volta por cima e muitas vezes não dão. Isso é que é o problema. Bem, diferentes razões, não é? Alguns talvez não tenham apoio, outros será que há alguma coisa interior? Yeah. Existe algo sobre a força de vontade, parece que há pessoas que têm mais do que outras. O que é certo é que nem todos somos iguais. Não. Mas sejamos lá como somos, todos temos a mesma solução. E a mesma solução chama-se Nosso Senhor Jesus Cristo. E também dentro da leitura tem aquela outra, a outra fase, que é da oração de Abraão. Estar a interceder, a pedir, a rezar, para a rezar a Deus, a pedir a Deus para aquelas outras pessoas, porque também Abraão não queria a destruição de Deus. Deus não quer o castigo. O que Deus quer é a salvação, a remissão dos pecados. Bem, meus amigos, chegamos uma vez mais ao intervalo em que damos aqui um descansozinho em estas gargantas. E daqui a um minuto, aqui estamos de novo. Até logo. KNXT, the nation's only full-powered broadcast station, owned and operated by a Catholic diocese in the U.S., and streaming live on the internet at knxt.tv, need your support to keep the message of the good news alive. Just go to knxt.tv, click on the Make a Financial Gift, go to Donate, and fill out your one-time or monthly offering under PayPal. It's just that easy. Your donation makes it possible for KNXT, Catholic Television, to continue its ministry by celebrating the Mass and proclaiming the Gospel. Thank you from KNXT. Bem, meus amigos, cá estamos outra vez dentro do nosso programa Nossa Vida, Nossa Fé. Uma vez mais uma saudação a todos aqui no Vale de São Joaquim, também na Artísia e no mundo por via da internet do YouTube. Então vamos começar a segunda parte com o Salmo cantado uma vez mais, o Salmo deste domingo. Quando vos invoco, sempre me atendeis, Senhor. Quando vos invoco, sempre me atendeis, Senhor. De
todo o coração, Senhor, eu vos dou graças, porque ouvistes as palavras da minha boca. Na presença dos anjos hei de cantar-vos e adorar-vos, voltado para o vosso templo santo. Quando vos invoco, sempre me atendeis, Senhor. Hei de louvar o vosso nome pela vossa bondade e fidelidade, porque exaltastes acima de tudo o vosso nome e a vossa promessa. Quando vos invoquei, me respondestes, aumentastes a fortaleza da minha alma. Quando vos invoco, sempre me atendeis, Senhor. O Senhor é excelso e olha para o humilde, ao soberbo conhece-o de longe. No meio da tribulação, vós me conservais a vida. Vós me ajudais contra os meus inimigos. Quando vos invoco, sempre me atendeis, Senhor. A vossa mão direita me salvará. O Senhor completará o que em meu auxílio começou. Senhor, a vossa bondade é eterna. Não abandoneis a obra das vossas mãos. Quando vos invoco, sempre me atendeis, Senhor. Muito bem, muito obrigado. Dentro do Salmo cantado, temos aquele tema do refrão, que é da oração do pedir a Deus, que encaixa bem com o Evangelho deste domingo, que fala sobre a oração. Evangelho deste domingo, Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Lucas. Naquele tempo, estava Jesus em oração em certo lugar. Ao terminar, disse-lhe um dos discípulos: Senhor, ensina-nos a orar, como João Batista ensinou tão bem os seus discípulos. E disse-lhe Jesus: quando orades, dizei: Pai, santificado seja o vosso nome, venha o vosso reino, dai-nos em cada dia o pão da nossa subsistência, perdoai-nos os nossos pecados, porque também nós perdoamos a todo aquele que nos ofende. E não nos deixeis cair em tentação. Disse-lhes ainda: se algum de vós tiver um amigo, poderá ter de ir à sua casa à meia-noite para lhe dizer: amigo, empresta-me 3 pães, porque chegou de viagem um dos meus amigos e não tem nada para lhe dar. Ele poderá responder lá de dentro: não me incomodes, a porta está fechada, eu e os meus filhos já nos deitamos. Não posso levantar-me para te dar os pães. Eu vos digo, se ele não se levantar por ser amigo, ao menos por causa da sua assistência, levantar-se-á para lhe dar tudo aquilo que precisa. Também vos digo, pidei e dar-se-vos-á. Procurai e encontrareis. Batei à porta e abrir-se-vos-á. Porque quem pede, recebe. Quem procura, encontra. E quem bate à porta, abrir-se-á. Se um de vós for pai de um filho e lhe pedir peixe, em vez de peixe, dar-lhe-á uma serpente? E se ele pedir um ovo, dar-lhe-á um escorpião? Se vós, que sois maus, sabeis dar coisas boas aos vossos filhos, quanto mais o Pai do Céu dará
o Espírito Santo àqueles que lhe o pedem. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Bem, aqui temos de São Lucas, o Pai Nosso, em que notamos que é uma coisinha diferente àquele Pai Nosso que rezamos todos os dias. E isso é muito simples. São quatro evangelhos, três deles são muito parecidos, ao qual chamamos os evangelhos sinópicos. Entre eles está o Evangelho de São Mateus, e é o Pai Nosso, como encontramos no Evangelho de São Mateus, aquele que rezamos todos os... bem? Nas missas. Quando rezamos. Quando rezamos, isso é mesmo. E dentro do Evangelho de São Mateus, um pouco antes do Pai Nosso, Nosso Senhor, como tem umas palavras meias fortes para aqueles que dizem palavras só por dizer palavras, em que muitas vezes aqueles católicos que deixaram a igreja, que hoje são protestantes, ou os protestantes em si, dizem coisas contradizentes, que a Bíblia diz que nós não devemos dizer orações repetitivas, que é uma da razão por a qual muitos não rezam o terço, ou não gostam do terço, ou de rezar Ave Maria, Pai Nossos, porque dizem que isso são orações repetitivas e que Nosso Senhor disse que não devemos rezar coisas repetitivas. Bem, se nós repararmos bem para a leitura, não é tanto uma questão de rezar orações repetitivas como Pai Nosso um terço, é a mesma oração sempre e sempre, isso é mesmo, mas não é tanto isso, mas senão o que está por trás do coração, o que está por trás da oração em si. E mesmo que isso fosse verdade, em que Nosso Senhor não quer que a gente rezemos orações repetitivas, Ele depois no versículo a seguir ensina o Pai Nosso para rezarmos o Pai Nosso, que é sem dúvida uma oração muito repetitiva e que está na Bíblia. E que está na Bíblia e que fazemos todos os dias. Então não é questão, não é que Deus não quer que rezemos Pai Nosso e Ave Marias e as nossas devoções, porque são as mesmas palavras, a mesma coisa todas as vezes. Essa não é a questão. A questão tem a ver com o coração e o que vai atrás do coração. A questão é que o Pai Nosso, as outras orações, são orações que se têm como motivo principal para levar-nos a orar. A diferença entre rezar e orar. Em que o rezar, o Pai Nosso, as Ave Marias, as devoções, deve-nos pôr naquela posição para abrandar o coração com a palavra de Deus, para que aí podemos, do coração, pedir ao Senhor o que vamos pedir, que é o que Ele insiste, então, nesta parte sobre o Pai Nosso, que é o Pai Nosso, a oração, Deus quer que nós rezemos, pedir, insistir. E dá aquele exemplo daquela pessoa que precisava de pão, que estava a pedir de noite e disse, o Senhor disse que ele ou vai se levantar ou por ser amigo ou por insistência. Então aí, de uma certa maneira, e o que é bom para nós e para qualquer uma coisa, quem procura sempre vai encontrar, quem bate sempre vão abrir, quem pede sempre vai haver uma resposta, e que nós devemos persistir na nossa oração, embora que às vezes parece que Deus não está a ouvir, embora que às vezes parece que leva meses e meses e anos com a mesma oração, mas nunca devemos desistir da nossa oração, daquilo que pedimos a Deus. Mas Deus está com a pessoa, porque às vezes encontramos pessoas que dizem que estão a sofrer, a tomar conta de certas pessoas de idosas e da sua família, e sofrem muito, e dizem, mas onde é que está Deus? Mas a gente, se for ver bem longe, pois Deus está mesmo com ele mesmo, está com essa pessoa mesmo. Deus fez ele para fazer obras. Uhum. Então, ou ele ou ela, então Deus está nessa pessoa. E essa pessoa está ali a tomar conta de uma pessoa de idade, que às vezes não tem muita dificuldade de viver, e tem uma pessoa, ou esposa, ou filho, ou assim. Uhum. Deus está ali mesmo. Eu acho que num caso assim, deixa até aceita-se naturalmente, porque é doença, etc. Eu acho que a oração que as pessoas ficam mais desesperadas é com um filho ou uma filha que tem uma vida má. Muito amarga.
e que parece que não mudam, estão sempre no álcool, estão sempre na droga, ou questões de matrimónio, deixam este, deixam aquele. Eu acho que isso é que é aquela razão que a gente reza tanto e às vezes parece, caramba, será que Deus não ouve? Até pode ser mesmo o marido ou a esposa. Parece que Deus não ouve. Mas em várias partes da Bíblia o Senhor diz, pede, bate, reza, pede. Ele está sempre a dizer, insiste, como agora este exemplo. Se não for por querer que é um amigo, é por insistência para não ouvir ele mais. Uhum. E então, também acho, nós devemos sempre pedir. Agora, o que a gente tem que ter mais é a confiança naquilo que a gente pede. Porque muitas vezes a gente pede, mas temos sempre na desconfiança. Será que o nosso Senhor vai nos dar ou não? Uhum. E então, se a gente entregar, só o Senhor, olha, isto eu já não posso, não é na das minhas mãos que eu posso fazer. Eu entrego nas tuas mãos. Só tu é que podes fazer alguma coisa. Porque ele não vai fazer o que eu ou ele posso fazer. Agora, aquilo que já está impossível nas nossas mãos ou aos pais de cada pessoa, a gente deve entregar e, Senhor, está nas tuas mãos. Eu já fiz tudo o que podia, agora só tu podes fazer. Mesmo que a gente não mereça, vamos continuar a rezar para que o Senhor faça. Isso eu gostava de falar, é sinceridade. É. Uma oração que vem de uma sinceridade. Porque uma oração que é Deus, eu quero isto, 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 isso não é uma oração. Não. Isso é um peditório. Isso não tem nada de sincero. Não. Isso tem a ver dame, dame e dame. É. O que não é tão cristão como podemos pensar. Mas nós sempre devemos pedir, sempre devemos rezar, embora que às vezes pareça que não. E Deus está, como disse aqui o Senhor José Gomes, está no meio de nós. Aquele mesmo sentido que estamos a passar por algo e ainda estamos passando por ele e estamos aí presentes, isso em si, aquela força vem de um lugar, essa força vem de Deus. O simples facto que passamos por as coisas e podemos passar por elas é porque a realidade Deus está a responder à nossa oração, talvez não da maneira como queremos, mas que está ouvir, isso está. Muito, meus amigos, chegamos ao fim. Muito obrigado, boa noite e Deus abençoe-me.